Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Gente, deixa eu falar para vocês. Hoje eu vou mostrar para vocês uns presentinhos que eu ganhei da minha seguidora, tá, gente? Os presentinhos, gente, eu super amei. Então, gente, eu quero mostrar para vocês, mas quem for chegando já curte o vídeo, já deixa o like, compartilha, se inscreva no meu canal e vem fazer parte aqui do meu cantinho, tá, gente? Eu vou virar a câmera um pouquinho mais para cá, assim. Gente, eu quero mostrar para vocês o que que eu ganhei. Olha, eu ganhei da minha seguidora. Ela me deu dois sabonetes, né? Sabonete. Um demaquilante pós-maquiagem, ó, gente. Demaquilante pós-maquiagem, removedor de maquiagem, 3 em 1. E me deu esse outro aqui, ó, sabonete Premier pré-maquiagem. Esse aqui é pré-maquiagem. Ele é com ácido e hialurônico. Não dou conta de falar, tá, gente? Hialurônico, né? Hialurônico, né, gente? Aí ela me deu esses dois aqui, esses dois sabonetes. E ela me deu, gente, eu super amei. Quero estar agradecendo você, Madalena, obrigada. Gratidão por ser minha seguidora. Gratidão por compartilhar meus vídeos. Gente, ela compartilha meus vídeos até lá pro Pará, para muitos lugares, né? Ó, beijo, Madalena. Gratidão sempre. Gente, ela me deu essa sandalinha ortopédica, olha que linda. Ela me deu esta sandália ortopédica que eu super amei, achei super legal, super bacana, né, gente? Então, é o que eu quero dizer para vocês. Quem for chegando, já deixa aí o seu valeu demais, deixa o seu gostei. Gente, aí ela me deu essa sandalinha. Olha, eu nem descolei aqui, tá, gente? Ó, eu ganhei dela, foi ontem, né? Aí eu falei, já vou fazer o vídeo hoje. Aí, ó, eu calço 35. É, deixa eu ver aqui, 35, gente. Mas por ela ser ortopédica, ela deu 36. Ó, ficou certinho, né? 36. É lindo ou não é, gente? Deixa nos comentários o que é que vocês acharam. Gente, eu gostei demais dela por ela ser ortopédica, né? Descansa bastante a perna. Mas ela me deu essa aqui. Essa aqui eu amei, amei, amei. É, essa aqui é a Melicinha, né, gente? Ó, usou demais. E fala o tanto que ela é cheirosa. Tem cheiro de morango. Nossa, esse cheirinho no pé, cheirinho de morango. Gente, aí ela me deu essa aqui, é da Charmosa, Charmosa Chique, ó. Ela é uma melissa, né, da Charmosa Chique, ó. Gente, eu achei muito legal, gostei demais, sabe por quê, gente? Por ela ser uma sandalinha assim, né, uma sandalinha de ela não é de plástico, de silicone, olha, é bem molinha, ó. Pra mim calçar, pra ir mexer com as plantas. Ah, falar em planta, ela me deu planta também, tá, gente? As plantas eu não vou mostrar, porque aqui eu não mostro planta, né? Então, eu vou mostrar só esses. Em outro vídeo que eu for fazer, em outro canal, eu vou estar mostrando pra vocês as plantas que ela me deu também. Aí, tá bom? Tá bom, meu povo? Meus moranguinhos, minhas moranguinhas, beijo a todos vocês, meus moranguinhos, minhas moranguinhas. Quero pedir para vocês que se inscrevam no meu canal, quem não for inscrito. E você que já é inscrito, compartilha, deixa o joinha que você não vai pagar nadinha. O joinha vai estar ajudando a crescer o canal e a fortalecer aí o canal, tá bom, gente? Então é isso que eu queria trazer para vocês, que eu quis, né, tá trazendo para vocês hoje. Espero que vocês gostem desse vídeo e deixa aí o seu valeu demais. Deixa aí o seu like, tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Vamos encerrar com a sandalinha. Com as sandalinhas que eu ganhei. Meus recebidos. Tchau. Tchau, meus amores. Não se esqueça de deixar o seu like. Ah, passa na comunidade, tem foto lá. Clica no link acima da foto de letra azul e vem ver o vídeo no canal. Gente, tem que ver o vídeo no canal para fortalecer o canal e tá me ajudando aí, tá bom, gente? E ó. Tchau. Hoje eu vou por cá. Tchau. Fui.